Este programa é livre para todos os públicos. Minha mãe, a Virgem Maria, é a Virgem Maria, ela que agora vai me acolher, me abraçar, me perdoar, me compreender, me acalmar, me ensinar, me educar, me formar, me amar. Quero convidar você, no início deste programa Som do Monte, a nos voltarmos para a Virgem Maria. Ela nos ensina. Essa música vem dizer isso. Ela é a nossa grande formadora. Ela é aquela que nos ensina porque ela já passou. Ela já passou. Nossa Senhora tem muito a te ensinar. Nossa Senhora tem muito a fazer por ti. Vamos começar este programa assim hoje, no colo dela, com ela. E eu gosto tanto dessa canção porque ela já começa dizendo: ó minha alma, retorna à tua paz, porque talvez você perdeu a sua paz. O mundo tira a nossa paz, muitas vezes, muitas vezes. Ó minha alma, retorna à tua paz. Talvez você está precisando retornar à tua paz. Como criança, bem tranquila, no regaço acolhedor de sua mãe. Ó minha alma, ó minha alma, retorna à tua paz. Como criança, bem tranquila, no regaço acolhedor de sua mãe. Minha mãe, minha mãe, é a Virgem Maria, ela que agora vai me acolher, me abraçar, me perdoar, me compreender, me acalmar, me ensinar, me educar, me formar, me amar, me formar, me amar. Quero ver você. Minha mãe é a Virgem Maria. Que agora vai me acolher, me abraçar, me perdoar, me compreender, me acalmar, me amar, me formar, me amar, me amar. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai
É uma alegria muito grande estar aqui com você em mais um programa Som do Monte. Eu te acolho com muito carinho, você que está em casa, acolho com muito carinho vocês que aqui estão presencialmente. E nós vamos fazer mais uma jornada hoje. Nós vamos fazer mais um caminho. Deus está dirigindo a nossa alma. Deus está dirigindo a sua vida, que é um apóstolo de Cristo. Lembrando que nós estamos usando o livro A Alma de Todo Apostolado, um livro maravilhoso que tem nos guiado, que tem nos orientado. Você encontra este livro na Canção Nova, Davi, Canção Nova, e pode nos acompanhar. Você que tem o livro, nós estamos na página 123. Estamos na página 123. Alegria e consolação no sofrimento. Não é porque o Frei Gilson é um apóstolo de Cristo, não é porque o Frei Gilson é um apóstolo de Cristo, que ele não vai sofrer. Não é porque você é um apóstolo de Cristo que você não vai sofrer. Se o próprio Jesus sofreu, sendo Deus, poderemos também falar da Virgem Maria. A Virgem Maria sofreu e ela não tinha nenhum pecado. Tem gente que quando sofre diz, o que eu fiz para merecer? Às vezes você fez. Às vezes a gente sofre consequências dos nossos erros. Tem muito sofrimento que é consequências dos nossos erros, que a gente colhe na vida. Quem planta, colhe. E muitas vezes você plantou coisa ruim e vai colher coisa ruim, e por isso que sofre. Então sim, tem sofrimentos que fomos nós que plantamos, e por isso que vamos colher. Quem planta coisa ruim vai colher sofrimento. Mas nem sempre o sofrimento é porque você fez algo de errado. Você sofre simplesmente por estar nesta terra. Esta terra é uma terra de sofrimentos. Jesus sofreu, a Virgem Maria, não tendo pecado nenhum, sofreu. O sofrimento faz parte da nossa vida. Portanto, o sofrimento faz parte da vida do apóstolo. O sofrimento faz parte da vida daquele que serve a Cristo. Só um amor ardente e inabalável é capaz de alegrar uma existência. Essa frase é forte. Só quem ama a Deus de verdade, só quem tem um amor ardente por Deus, só quem tem um amor inabalável por Deus, é capaz de alegrar-se em qualquer realidade. Alegrar-se no sofrimento. Eis uma coisa muito difícil, que o próprio Jesus nos pediu, porque Jesus falou, quando mentirem ao seu respeito, quando vos perseguirem, quando vos caluniarem, alegrai-vos e exultai. Jesus pede para a gente se alegrar quando a gente está sofrendo. Eu nunca vi isso. Parece uma coisa estranha para nós, e é alegria no sofrimento. Alegria no sofrimento. Repete com o Frei. Alegria no sofrimento. Como é que eu vou me alegrar no sofrimento, Frei?
somente se você tiver um amor muito grande por Deus. O sofrimento dilata o coração de quem ama. Quanto mais você sofre, mais você ama a Deus. Quanto mais você ama, mais dilata o teu coração para o sofrimento. Agora preste atenção, como que nós vamos reagir ao sofrimento? Como que o apóstolo deve reagir ao sofrimento? Como que você, como servo de Cristo, deve reagir ao sofrimento? Veja, então eu quero que você entenda isso, não tem como. A vida do apóstolo é uma vida de sofrimento, é uma vida de trabalho, é uma vida de sofrimento. Se o apóstolo não está convencido de que Jesus o ama, muitíssimas serão para ele as horas tristes, inquietas e sombrias, por mais jovial que seja o seu caráter. O que tem que ter no teu coração? A certeza de que Deus te ama. Você nunca pode perder de vista isso. Deus me ama. Você pode prestar atenção. Muita gente na hora da dor, por que ela está tão triste? Porque ela se sente esquecida pelas pessoas e ela também se sente esquecida por Deus. Ela não percebe Deus. Este é um dos grandes problemas na hora do nosso sofrimento. A gente não percebe Deus. Parece que Deus se esconde. Igual na tempestade que os apóstolos vivenciaram, Jesus parece que dorme. Quanto mais eu preciso dele, o homem está dormindo. Então é essa experiência que muitas vezes você faz, na hora da tempestade, na hora que a coisa aperta, você olha para o lado e Jesus está dormindo do seu lado. Ou seja, parece que ele não está vendo o seu sofrimento. Parece que ele não lhe ama. Se você não se convencer que Jesus te ama, você vai ter muitas horas tristes, muitas horas de inquietudes, muitas horas sombrias, por mais alegre que seja o seu caráter, se você não entender e não se convencer disso, Jesus me ama. Eu gostaria que você fizesse esse exercício. Na hora de um grande sofrimento, você fazer esse exercício, Jesus me ama. Amém? Alguns santos diziam que na hora da dor, Jesus me ama mais do que antes. Na hora do sofrimento, Jesus me ama mais do que antes. Alguns santos diziam que no sofrimento Jesus está mais perto de mim. Por que os santos tinham essa experiência? Porque eles eram convencidos de que Deus o amava. E de que o sofrimento não era para separar os dois. O sofrimento faz parte. Quando a pessoa não está convencida de que Deus a ama, quem aparece? O diabo. Quando a pessoa não está convencida de que Deus a ama na hora do sofrimento, quem aparece é o diabo. E o diabo aparece como? Com consolações humanas. Gente, a consolação humana, ela não te ajuda. A consolação humana é aquela consolação que na hora da dor, alguém bate no seu ombro e simplesmente fica te dando palavras de incentivo. Oi, não fica assim não, eu estou com você, e não vai acontecer isso mais com você não, eu não vou deixar que façam você sofrer. Ela quer pegar as suas dores, mas ela não sabe como pegar as suas dores.
Aliás, um amigo de verdade, ele precisa entender que você precisa sofrer, que você precisa passar por esse sofrimento. Então, um amigo de verdade é aquele que vai chegar e vai dizer a você: olha, eu sei que você está sofrendo, mas levanta essa cabeça, você precisa passar por isso. Para de chorar, levanta essa cabeça, não desanima, você precisa passar por isso, e precisa passar por isso de cabeça erguida. Esse é o verdadeiro amigo. O diabo chega com as consolações humanas para nos tirar do caminho, para tirar você do caminho. Eu vou te dar um exemplo de consolação humana. Pedro chegou um dia para Jesus, consolando Jesus. Vocês lembram? Jesus falando para os apóstolos: eu vou sofrer muito, vão me prender, vão me matar. Era muito dolorido para os apóstolos ouvir isso. Imagina eu aqui, eu, Frei Gilson, dizendo para você: olha gente, fiquei sabendo que amanhã vão me prender e vão me matar. É triste. Se você falar isso para mim, também é triste. Os apóstolos viam isso: amanhã, em breve. Aí Pedro levanta e aí, com consolação humana, Pedro veio para Jesus e disse: não, eu não vou deixar que te prendam. Eu vou te defender, eu estarei com o Senhor, não vou te abandonar. O que Jesus disse para Pedro? Afasta-te de mim, Satanás. Na hora do sofrimento, o diabo muitas vezes aparece com consolações humanas, e elas não vão te ajudar. Na hora do sofrimento, você precisa estar com Ele. E é só Ele que, na verdade, vai entender o que você está passando, o que você está vivendo. Só o homem Deus pode fazer soltar este grito sobre-humano da alma. 2 Coríntios 7,4. Estou cheio de consolação, transbordo de gozo em todas as nossas tribulações. Veja, mesmo na tribulação eu me alegro, mesmo na tribulação eu recebo consolação. A palavra de Deus está dizendo para mim e para você que é possível, mesmo na hora da dor, eu ser consolado por Deus, é possível mesmo na hora da dor eu receber a alegria de Deus. Em meio às minhas íntimas provações, a parte interior do meu ser, como a de Jesus no Getsêmani, desfruta de uma felicidade que nada tem de sentimental, mas cuja realidade é tal que, apesar da agonia da carne, eu não a trocaria por todas as alegrias humanas, tal como o apóstolo exclamou. Veja, o que a alma de todo apostolado está nos ensinando é o seguinte: eu posso estar sofrendo muito, mas a minha alma rejubilando. Dá para entender isso, sim ou não? Você está sofrendo, mas a alma rejubilando. Você está sofrendo, mas a alma está feliz. Às vezes o teu corpo padecendo com enfermidade, mas a tua alma feliz. Às vezes externamente você está vivendo uma tragédia, mas a tua alma está feliz, porque ela está repousada em Deus. Veja o que o apóstolo diz. Em 2 Coríntios capítulo 4, versículos 16 a 18. É por isso que não desfalecemos. Ainda que exteriormente se desconjunte nosso homem exterior, nosso interior renova-se de dia para dia. Olha o que Paulo está falando, ele está separando as coisas. Ele está dizendo que o homem exterior, ele vai sofrendo, ele padece, ele sofre com as coisas deste mundo, mas o meu homem interior, ele renova-se a cada dia.
Então, externamente, eu estou sofrendo, externamente, eu estou passando por problemas, externamente, eu estou desempregado, externamente, eu estou doente, externamente, está cheio de problema na minha volta, mas interiormente, eu me renovo a cada dia. A nossa presente tribulação, momentânea e ligeira, nos proporciona um peso eterno de glória incomensurável. E aí Paulo fala, a nossa presente tribulação, aquilo que eu estou vivendo agora, é momentâneo. A verdade é essa, o sofrimento ele é momentâneo. O sofrimento é passageiro. Ele passa. E olha o que Paulo está falando. Agora, preste atenção. Agora você vai entender o porquê que brota alegria no coração do apóstolo. Preste atenção. Por que brota alegria no nosso coração? Mesmo sofrendo, eu sou alegre. Por quê, gente? Por quê? Por causa do peso de glória. Quanto mais eu sofro, maior o peso de glória. Quanto mais eu sofro, maior o peso de glória. Quanto mais eu sofro, maior a felicidade. Como o apóstolo, ele está conectado com o céu. Então, veja, quem é de Deus não vive nessa terra. Quem é de Deus pensa no céu. Quem é de Deus já está com a cabeça lá em cima. Então pronto, quando ele sofre, ele sabe que quanto mais ele sofre, mais alegre ele será, mais feliz ele será. Então ele não está nem aí. Você está entendendo? Este é o segredo da felicidade no sofrimento. A nossa presente tribulação momentânea, ligeira, nos proporciona um peso eterno de glória incomensurável. Que você não consegue medir. Então eu vou reclamar do sofrimento? Eu vou espernear no sofrimento? Não. Eu vou me alegrar. Por causa do peso de glória. E olha o que Paulo fala, porque não miramos as coisas que se veem, mas sim as que não se veem. Isso é forte demais. Paulo está dizendo, eu olho para o céu, eu quero o céu. Eu não olho para as coisas que se veem, mas eu olho para as coisas que não se veem. Pois as coisas que se veem são temporais e as que não se veem são eternas. As coisas que se veem são temporais, as coisas que não se veem são eternas. Que venham as provações. Que venham as contradições, que venham as humilhações, que venham os sofrimentos, que venham a perda de bens, que venham a perda de entes queridos, a alma aceitará estas cruzes com sentimentos inteiramente diferentes do que tinha no alvorecer da sua conversão. Quando você está mais maduro espiritualmente, mesmo passando por tudo isso que o Frei falou, você vai aceitar o sofrimento. A pior coisa é quando alguém sofre e não aceita que está sofrendo. O primeiro passo para você que está sofrendo é aceitar que você está sofrendo. Temos que aceitar. Não adianta se iludir, não adianta mentir, não adianta. Tem que aceitar, estou sofrendo, estou passando por um momento difícil. E aceitar. Para a pessoa que está unida a Deus, o sofrimento, em vez de destruí-la, pelo contrário, dia a dia ela vai crescendo em caridade. Quanto mais eu sofro, mais eu aprendo o que é o amor.
Pouco a pouco, pouco importa que seu amor ainda não seja sensível o suficiente, que o mestre a trate como alma forte. Não importa se o mestre me trata desse jeito, se eu sofro tanto, não importa. Veja, para a alma que está unida a Deus, pouco importa. Um dia Santa Teresa, numa das suas andanças para fundações, ela teve uma certa dificuldade. E Teresa estava dando a sua vida pela igreja. E no auge da sua dificuldade, Teresa, como que pergunta para Deus: por que, Senhor? Por que tanta dificuldade? Eu sou tua serva, por que tanta dificuldade? E Teresa ouve de Jesus: é assim que eu trato os meus amigos. É assim que eu trato os meus amigos, com sofrimento. Parece que quando eu falo isso, que Deus é um Deus mau, que gosta de ver você sofrer. Não, é porque a gente não entende o valor do sofrimento. A gente não entende o valor do sofrimento. Por favor, olhe para a cruz, e você vai entender o valor do sofrimento. Ele divinizou o sofrimento. Ele santificou o sofrimento. Favorecido pelo recolhimento, alimentado pela Eucaristia, o amor não cessa de aumentar. E veja, na hora do sofrimento você tem que se recolher em Deus, você tem que se alimentar da Eucaristia. E a prova disso é essa generosidade com que a alma se sacrifica e se abandona, essa dedicação que a faz correr sem pensar nos trabalhos, à procura de almas, junto das quais exerce seu apostolado com uma paciência, com uma prudência, um tato, uma compaixão, um ardor somente explicáveis pela penetração da vida de Jesus nela. Agora é Cristo que vive. Veja, o que a alma do apostolado está querendo dizer é que mesmo o apóstolo sofrendo, ele não para de servir Cristo. Mesmo no sofrimento eu não paro de servir Cristo, eu não paro de seguir Cristo, eu não paro de ser fiel a Cristo, eu não paro. Aconteça o que acontecer, eu não paro, porque quanto mais eu sofro, mais eu amo, quanto mais eu sofro, mais eu amo a Deus, quanto mais eu sofro, mais eu amo a Deus. E o que o Frei está querendo dizer é que o sofrimento não pode te tirar de Deus. Pelo contrário, o sofrimento precisa te unir a Deus. Não pode ser interior a alma que não é eucarística. A sua alma precisa ser uma alma eucarística. E portanto, a alma que não se deleita intimamente com o dom de Deus, que não goza da sua presença, que não experimenta a doçura do ser amado que ele possui e adora. Na hora do sofrimento você precisa entender que Ele é o teu refúgio, que a Eucaristia é o teu alimento. Veja, a tua alma tem que ser uma alma eucarística. Uma alma eucarística. A tua alma tem que ser uma alma que vai crescendo em amor, mesmo na dor. A vida do homem apostólico precisa ser uma vida de oração. E aí, a alma de todo apostolado retoma isso. Como que eu vou aguentar estes momentos de sofrimento? Oração, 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 oração. A vida de oração, diz o cura Darcis, eis a grande felicidade deste mundo, vida de oração. A vida interior é um banho de amor que a alma mergulha, ficando, por assim dizer, afogada de amor. Mesmo no sofrimento, o apóstolo não para.
Mesmo enfermo eu sou guerreiro. Diga comigo, mesmo enfermo eu sou guerreiro. Então a experiência que você precisa fazer é a experiência de, no sofrimento, amar mais Jesus. No sofrimento, amar mais Jesus. Aliás, é a experiência que algumas pessoas fazem. Às vezes tem gente que está afastada da igreja, e é na hora da dor que ela encontra Jesus. Ela começa a amar mais Jesus. Na hora do sofrimento eu posso amar mais. Na hora do sofrimento eu posso me aproximar mais. Então é servir a Deus mesmo na dor. É servir a Deus mesmo na dor com alegria. Então o que nós estamos querendo dizer hoje? Que a tua volta, sofrimento, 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 mas o teu interior tem que estar alegre. Tem que estar alegre. É por isso que Paulo apóstolo preso, ele escrevia a carta: alegrai-vos no Senhor. Eu repito, alegrai-vos. Como é que um homem preso pode dizer para o outro, alegre-se? Diz a palavra que era meia-noite, e Paulo e Silas estavam na cadeia louvando a Deus. Como é que pode, na hora da dor, na hora preso, louvando a Deus? Na hora da dor, preso, louvando a Deus. É isso que eu estou querendo te dizer. Não tem como nos livrarmos do sofrimento, e nem aquele que serve a Cristo. Porque tem gente que acha que tem o direito, porque eu sirvo a Cristo, porque eu sou de Deus, eu não teria que sofrer isso. Para muita gente, quem devia sofrer é os pecadores, é os pagãos, é os que não querem saber de nada. Esses deviam sofrer. Gente ruim, gente boa não devia sofrer. Não, não é assim. Os bons também sofrem. Os ruins e os maus sofrem. A diferença é como que você vai sofrer. Você vai sofrer como cristão ou vai sofrer como pagão? Você vai sofrer como um apóstolo de Cristo? O apóstolo de Cristo é um caçador de almas, diz a alma de todo apostolado. O apóstolo de Cristo é um caçador de almas. Ele tem a dita de contribuir para a salvação de almas que talvez se condenariam, e portanto o prazer de consolar a Deus. Veja, o apóstolo ele consola a Deus, porque o apóstolo ele dá almas para Deus, almas que talvez iriam se perder, almas que talvez estariam perdidas. Ele é a consolação de Deus, dando-lhe corações dos quais é possível que tivesse de se separar eternamente, o prazer, enfim, de saber que dessa forma obtém para si mesmo uma das mais sólidas garantias de progresso no bem e de glória eterna. Então aqui está a alegria do apóstolo. Mesmo sofrendo, ele sabe que ele está entregando almas para Deus. Mesmo sofrendo, você sabe que você está salvando almas do inferno. E isso é motivo de alegria para o seu coração. Então você tem que entender que você precisa dar sentido ao seu sofrimento. Então vamos lá, primeira coisa, você precisa aceitar o seu sofrimento. E você precisa dar sentido a ele. Veja, o que é dar sentido? É você entender que quanto mais eu sofro, mais aumenta o meu peso de glória. Pronto, isso é sentido, você está dando sentido. Então eu vou dar o sentido eterno para o meu sofrimento. Você pode dar o sentido para os seus filhos. Olha, eu estou sofrendo isso, mas vai valer a pena sacrificar isso pelos meus filhos. Vai valer a pena sacrificar isso pelo meu casamento. Vai valer a pena sacrificar isso pelas almas. Vale a pena. É sofrimento, é desgastante. Mas se é para salvar uma alma, isto já alegrou meu coração. Isto que nós estamos fazendo aqui agora, preparar este programa, vocês que estão aqui presencialmente, vocês até acabam vendo melhor o que é preparar um programa,
tudo que acontece atrás das câmeras. É trabalhoso? É. Muitas vezes é sofrimento? É. Mas como é que a gente tem alegria em tanto trabalho? Como é que a gente tem alegria em tanta coisa? É porque se é para salvar uma alma, isso já alegrou o nosso coração. Se é para salvar uma alma, isso já alegrou o nosso coração. Você está entendendo como eu posso ter alegria mesmo no sofrimento, alegria mesmo no muito trabalho, alegria e consolação? Então, Deus nunca vai deixar de conceder alegria e consolação ao seu apóstolo. Mas o apóstolo tem que entender que o sofrimento faz parte da sua vida. Talvez você esteja passando por um grande sofrimento. Chegou a hora de você dar sentido a ele. Chegou a hora de você parar de reclamar dele. Chegou a hora de você dar verdadeiro sentido ao seu sofrimento. Chegou a hora de você entender que isto pode ser motivo de felicidade para você. Eu quero convidar você, antes de a gente terminar esse bloco, você vai cantar comigo. Só por ti, Jesus, quero me consumir, como vela que queima no altar. E depois lá na frente a gente vai cantar: pois tu és o meu amparo, o meu refúgio, és a alegria de minha alma. Só em ti repousa a minha esperança, não vacilarei, e mesmo na dor, quero seguir até o fim. Veja, se a gente parar para pensar o tanto que Padre Pio sofreu. Padre Pio sofreu demais, minha gente. E veja, eu não sei se já teve um sacerdote tão excelente como esse. Eu sou padre, mas talvez o Padre Pio foi um dos padres mais excelentes que Jesus já teve. E este homem sofreu muito. Chegou ao ponto de ser proibido de celebrar a missa para o povo e de confessar o povo, o que ele mais amava fazer. Foi considerado louco na sua época, porque não tinha culpa que nas suas mãos começaram a aparecer as chagas de Cristo. Começou a sair as chagas de Cristo na sua mão, começou a sair chagas de Cristo nos seus pés e no seu lado, que sangrava. E que culpa ele tinha disso? Nenhuma. E ele foi chamado de louco, fanático. Isso é invenção, isso é loucura da cabeça dele. E toda hora tinha um cientista lá para pesquisar o que está acontecendo neste homem. Se a gente parar só para ver o que aconteceu com o Padre Pio, mas a gente podia ir para qualquer santo, qualquer homem de Deus passa pelo sofrimento. Mas o que Padre Pio tinha? O que os santos tinham? Alegria no sofrimento. Consolação não dos homens, consolação de Deus. Então qual é o nosso problema? O nosso problema é que quando sofremos, vamos atrás das consolações humanas. Como eu disse no início, oferecidas pelo diabo. E é nessa que muita gente se perde. Porque em vez de buscar consolação em Deus, em vez de buscar alegria em Deus, vai buscar consolação humana. E às vezes acontece isso. Às vezes, por exemplo, o sacerdote está sofrendo tanto, e aí quer consolação humana. E aí começa: oh, minha amiga, me consola. Aí aquilo vira uma paixão e o homem deixa o sacerdócio. Porque não foi atrás da consolação de Deus, foi atrás da consolação dos homens. Ou então dentro do casamento, o casamento está em crise, começa a se consolar com o outro, quando vai ver, acaba o casamento, acaba tudo.
Porque foi buscar consolação humana, não foi buscar consolação em Deus. A gente tem que estar muito atento. Como me alegrar no sofrimento? A alegria minha vai vir do Senhor. A consolação minha vai vir do Senhor. Só dEle. Só em Ti, Jesus, quero me consumir. Só em Ti. Só por Ti, Jesus. É Ele. Tem coisas da alma que a gente trata com Ele, não com os outros. A gente tem que começar a aprender isso. O apóstolo sofre, mas precisa aprender a sofrer em Deus. Amém? Quero convidar você a cantar comigo. Só por Ti, Jesus. Daqui a pouco nós vamos entrar num breve intervalo e a gente vai voltar cantando essa canção e rezando com ela. Fique conosco, Deus está falando com você neste dia. Só por Ti, Jesus, quero me consumir como vela que queima no altar. Como vela que queima no altar, me consumir de amor. Só em Ti, Jesus, quero me derramar, como o rio se entrega ao mar, como o rio se entrega ao mar, me derramar de amor. Pois Tu és o meu amparo, meu refúgio, és a alegria de minha alma. Só em Ti repousa a minha esperança, não vacilarei, e mesmo na dor eu quero seguir até o fim. Só por Ti, Jesus, quero me consumir como vela que queima no altar, me consumir de amor. Faça desta música a tua oração. Só em Ti, Jesus. Só em Ti, Jesus, quero me derramar, como o rio se entrega ao mar, me derramar de amor. Pois Tu és o meu amparo, o meu refúgio, vai! Pois Tu és o meu amparo, o meu refúgio, és a alegria de minha alma. Só em
Ti repousa minha esperança, não vacilarei, e mesmo na dor eu quero seguir até o fim. Fecha os teus olhos. Porque foi essa meditação que nós fizemos neste programa hoje. Nós vamos sofrer. Nós vamos sofrer. O apóstolo de Cristo também sofre. O servo de Cristo também sofre. O Frei dizia para você, Padre Pio sofreu, os santos sofreram, a Virgem Maria, aquela que não tinha pecado, sofreu, Jesus sofreu. Nós também vamos sofrer. É preciso dar sentido ao sofrimento. A gente aprendeu que é possível crescer no amor no sofrimento. É possível crescer na amizade com Deus no sofrimento. E na meditação de hoje, o Frei disse algo muito importante da alma de todo apostolado: entender que Jesus te ama. Te ama. E que você sofre por amor. Preste atenção, você sofre por amor. Uma mãe, preste atenção, uma mãe que muito cansada vê sua filha chorar de fome na madrugada. Você está muito cansada, mãe. O que você faz? Você deixa sua filha chorar de fome? Você se sacrifica. Você levanta da cama e dá de comer para aquela criança. E por que uma mãe faz isso? Porque ela ama. Veja, quem ama se sacrifica. Então é isso que eu estou querendo dizer. Sofrer por amor a Jesus. Eu não sei qual é o seu sofrimento, mas você pode dizer: por amor a ti, Jesus, eu vou passar por isso. Então, em vez de estragar você esse sofrimento, ele pode fazer você crescer no amor, entende? Esse é um exercício que a gente tem que fazer. Só por ti, Jesus, vai. Só por ti, Jesus. Canta forte. Quero me consumir. Quero me consumir. Quero ouvir sua voz. Como vela que queima. Como vela. Me consumir de amor. Olha isso. Me consumir de amor. Só em ti, Jesus. Cante. Só em ti, Jesus, quero me derramar como o rio se entrega ao mar. Me derramar de amor. Você vai erguer teus braços e você vai falar com Ele agora. Pois Tu és o meu amparo, o meu refúgio. Pois Tu és o meu. És a alegria de minha alma. Ele é a alegria da tua alma. Só em Ti, só em Ti. Não vacilarei, não vacilarei, e mesmo eu quero seguir até o fim. Ergue teus braços. Você pode olhar para esta cruz e
pode dizer: Tu és o meu amparo, Tu és o meu refúgio. Deus, Tu és a alegria da minha alma. Tu és a alegria da minha alma. Talvez à tua volta são tristezas, mas Tu és a alegria da minha alma. Pronto. No fundo é tirar os olhos dos sofrimentos, no fundo é tirar os olhos dos problemas e focar os teus olhos em Jesus. Porque as coisas deste mundo passam. Paulo nos disse hoje: eu não olho as coisas que se veem, mas eu olho as coisas que não se veem, porque as coisas que se veem são passageiras, as coisas que não se veem são eternas. Porque choras, filho amado meu, filho amado meu, porque te preocupas, olha isso, contigo sempre estou. Contigo sempre estou. Todo choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Vamos terminar cantando isso. Todo choro, vai! Todo choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. É promessa do Senhor para nós, então não vou desanimar. É promessa do Senhor para nós, eu só preciso confiar. Todo choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. É promessa do Senhor para nós, então não vou desanimar. Eu só preciso confiar. Amém. Eu tenho certeza que neste programa hoje Deus consolou muito o coração. Eu tenho certeza que neste programa você recebeu consolações de Deus e a alegria de Deus na tua alma que você não estava conseguindo enxergar. Porque na sua visão, como se alegrar no sofrimento? Como? Todo choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Que Deus te abençoe e te guarde, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Não seremos abalados, não seremos derrotados, não seremos amedrontar, porque Deus conosco está. Ergue teus braços e canta: não seremos abalados, não seremos amedrontados, não seremos amedrontados. Deus conosco está. Porque choras,
filho amado meu. Sinta que Deus te ama, porque te preocupa